é a segunda. A terceira. A quarta. Tá valendo. Terceira colocação já no seguidor lá. Vai na segunda colocação, já colocou por dentro lá, bem pra subir a segunda colocação lá. Numeral 77, pela pilotagem. Que bela pilotagem. Já desce em segunda aqui o Osmar. Primeiro colocado, numeral 79, é o Reginaldo. Vai colocar por dentro agora já o Osmar. Tem que passar e tem que abrir, ele tem atrás dele. Um canhão do outro lado, numeral 74. Vamos botar por dentro aí, o Osmar já para fazer o trabalho. Cadê o grito da galera aí? Pode gritar aí! Agita, aplaude! Já é o primeiro Osmar. O Osmar pega o barranco aqui, toca o primeiro, o líder da bateria Osmar. E sabe agora que cadê o grito da torcida do Emílio aí? Vamos ainda na encerração por aqui, ó. Tem carro no meio lá de bandeira amarela, bandeira amarela, bandeira amarela.